isso aí, a gente vai agora continuar nosso tour do dia. Vamos ver se a gente vai em Maraú, talvez, porque tá chovendo, né? A chuva que a Jo adora. Você que gosta, né? Tá felizão aí de falar que tá chovendo. Ah, é, eu tô felizão mesmo, passando aí, testando o carro, passando nas lamas aí, nos areão. Então é isso aí, galera. Segue o vídeo aí, acompanha a gente. Aí, se você estiver gostando, já deixa aquele like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal, comente aí. E é isso aí, galera. Valeu! Esse aqui com sol, como deve ser lindo, hein? É, muito otimismo. Achar que vai ter sol. Vai ter. Eu sempre nos dá dias lindos de sol. Nos deu esses dias todos hoje. Cheirinho de peixe frito. Ai, deu até vontade de ficar aqui. Cheio aí. Chicão, esse daí. Pô, Jô, o tempo tá abrindo mesmo. Que bom, né? É o tempo pelo que vai. Menos a gente pega Maraú. É o tempo que vai abrir pra. Amanhã. Amanhã. Verdade. Cheio de acarajé, será que ele tem? É, Jô. É dessa van aí. A 310. Uhum. Tinha até um assim. Um assim. Todos estão cheios, bicho. Aham. Uhum. Isso tá grande demais, gente. Daí dá pra fazer um. Um assim então? De 20 pessoas. Tá, 310. Sim, galera. Nossa, a gente olha tão ali pra dentro do negocinho. Ou assim, olha lá. Enfrenta tudo, ó. Uma Kombi. Passeio, não, cheio de cadeira lá em cima. Gostei daqui, tá? De algodões. Parece ser maneirinho. Vire à esquerda, no final da via, para BR-030.
estrada pra Maraú. Ali? É. Vai ter que voltar. Vou. Tá com GPS, tá, Ivan? É porque eu deixei ele sem som pra não ficar enchendo o saco. Tá ali até a placa, Maraú. É. Bom, galera, vamos pegar então ali pra Maraú, já é passando direto. Chuva, carro comum, moto, tudo atola. Tá tudo ali, um carro atolado ali. É, será que a gente tem corda? Também não falaram nada, a gente não sabe do que é, né? Mas ele tava subindo ou descendo o carro? Subindo. Como é que ele caiu? Ele subiu, ali? Escorregou e caiu ali no barranco. Será? É. Quer voltar? Não, esse não foi isso, a gente tá lá desprometido. Não, você vai lá? Vamos. Porque eu vi, ele tá caído no barranco. Mas eu não tenho corda, né? Se eles tiverem... Ali, não tem mistério. Ele só soltar coisa e o carro desce. Não, ele caiu na vala. Ele não tem corda, não. Olha lá, estão tentando sair. Vamos ver. Mas você fala que eu tô sem graça. Pera aí, gente. Vocês têm corda aí? Não. Tem não? Também não tem esse tipo, não. Puxava. Tentava puxar. Tem uma corda, mas é muito fina aí. Não tem. Tem um estado aqui? Obrigado. Valeu. Não tá pro lado mesmo. É. Então você tem que ter uma corda aí, filho. Você não vai comprar a cinta? Vou comprar. Se a corda fosse fina, tu puxava ele de ré. Cuidado, que pode perder o controle, bicho, sai. Conseguiu? Até amassou o carro, né? É. Amassou a frente. Você saiu de pé. Ele tá me deslizando. Ele tentou subir, aí o que que acontece? Isso aqui é lama, a lama, o carro não tem tração, tá mais que a tração do carro dianteira. Aí ele escorregou e bateu ali naquele barranco. Eu vou ter que andar com uma cinta no carro, né? Pra esses imprevistos. Mas assim, nesse lugar, né? Que os outros pertinho não tem necessidade. Não, não é nem também só pra... Para os outros não, para assim, gente mesmo. Eu falei para tu comprar, não sei por que você não comprou. Porque não ia dar tempo de chegar. Não, porque eu ainda falei, Richard, compre tudo o que precisa. Sim, mas não ia dar tempo de chegar. Tá, e você me compra só uma pá? Eu, hein? Assim até quanto? Ah, tem 150. Ah, não é tão caro não, Richard. Não é não. Mas
mas o tempo não tava hábil. Eu sei que tem duas entradas para Maraú. Uma mais perto e uma mais longe de onde a gente está. Eu acho que se a gente viu só essa, né? A outra. Não, essa é mais perto? Essa é a mais perto. Até que aqui tá tranquila essa estrada aqui. Não sei se ela toda vai ser assim. O que foi? Vamos na placa ali. Jacaré, Barra Grande, Paris. Podia ser toda assim, né, de areião. Isso que eu tô falando, que você não sente aqueles buracos demais e o carro não se treme todo, né? Tipo assim? É, mas é você que não tá olhando pro buraco. Nossa, eu prestei na atenção. Aqui, que é mais a cidade, né, que a gente vai? É a cidade. Aqui a gente só vai estar no último dia, só nas praias mesmo. Aqui o tempo tá bom, dá pra gente tirar as fotos. Ver mais ou menos como é que é. Chegamos aqui então em Maraú, a cidade que dá o nome à península. Gasolina aqui R$3,99. Quem dera, né? R$4,99. Quem dera que fosse R$3,99, já tava ali botando gasolina. E a gente vai dar uma voltinha aqui, mostrar pra vocês essa cena aí desse cachorrinho cagando. Deixa o bichinho, que merda, necessidade dele. Tadinho. Assim, não pode andar, não. Pra não
estragar lá os negócios. Deu pra ver o rio lá pra trás. Isso é rio, né? É rio. Tá cheio desses bichinhos voando. Devem ser moradores daqui. É. Bichinho voando. Ah, os bichinhos são moradores? É. Agora que eu entendi. Facão, que eu ia até correr já. Não, eu vi que era guarda-chuva. Ratinho de lama aqui. Cuidado com ele sujar. Ixi, você vê como ele tá aqui. Chega a tá grosso de lama, tá? Uhum. Bom, galera, chegamos aqui em Maraú. Deixamos o carro parado ali. E aqui tá cheio de bichinho voando. Por causa da chuva, né? Eles saíram tudo voando. Aqui é o rio. A gente passou por aqui de lancha ontem, no passeio da cachoeira lá, né? A gente veio, passou isso tudo aqui.